Voltamos a apresentar Jornal Sertanejo na TV. Um programa feito pra você. E pra você, e pra você, e pra você. E para o Batista também. E para todos. Ó, o Batista tem um programa de televisão, viu? Muito bom, e eu já fiz. Já gravei o programa dele. Fui muito bem recebido. Obrigado, viu, Batista? Obrigado, Batista, pelo carinho. Você tá. Depois a gente fala, né? Depois nós falamos no final da conta. Mas e agora? Quem é que vai cantar pra nós? Agora é pra vocês! Nil Bernardes! Eu tinha bom gado de corte, eu tinha bom gado leiteiro, eu tinha um cavalo baio e um abundante celeiro. Eu era muito respeitado, eu fui campeão de rodeio e por todas as redondezas queriam ouvir meus conselhos. Por causa de um par de olhos azuis claros como o luar, ai, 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 eu disse: meu pai, vou embora, eu vou procurar ficar. Andei lado a lado com a morte, por esse mundo a vagar. Eu que era amigo da sorte, fui companheiro do azar. Então me tornei vagabundo, a dor e a fome chegou. Comi maltrapilho e imundo, o pão que o diabo amassou. Depois de muitas andanças, encontrei-me com ela num bar. Ai, ai, ai. Sorrindo e bebendo com outro naquele lugar. Decidi que eu ia voltar. No longo caminho da volta, a vergonha e a solidão, sem saber se seria bem-vindo por meu pai, também meu irmão. Ao longe avistei minha casa, bateu forte o meu coração. O pranto escorreu em meu rosto, molhando a poeira do chão. Meu pai, com os braços abertos, disse: meu filho voltou. Ai, ai, ai. 3 dias, 3 noites de festa, e o sino tocou, anunciando que a paz você aí, né? Eu voltei lá! Ei, voltou lá atrás, né, Marcelo? Voltou lá atrás. Você oi, sabe... Nil! Oi, meu amor. Canta outra, Nil. Pra você eu faço tudo. Canta outra. Faço tudo. Mas não vá muito triste, não, que eu já chorei bastante. Então tá bom, vou botar uma alegrinha pra você. Tá, tá. Tá bom? Tá. Então olha, vamos mais lá. Uma, mais vamos uma. Vamos tá. Alegre. Outra! Vamos lá! Essa é a você balançar aqui comigo,
você me desprezou. Te dei todo o luxo desse mundo, você não se acostumou. Você voltou pra aquela casa da luz vermelha. Você se deita com todo mundo e ainda diz que me ama. Mas qualquer hora me dá na louca, me dá na telha. Invado a casa, te dou porrada, te quebro a cara e quebro a cama. Quenga, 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 quenga sem vergonha. Quenga, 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 porque eu choro. Te adoro. Te dei todo o luxo desse mundo, você não se acostumou. Você se deita com todo mundo e ainda diz que me ama. Mas qualquer hora me dá na louca, me dá na telha. Invado a casa, te dou porrada, te quebro a cara e quebro a cama. Quenga, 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 quenga sem vergonha. Quenga, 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 por quem eu choro. Quenga, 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 quenga sem vergonha. Sai com todo mundo, mas eu te adoro. Quenga, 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 quenga sem vergonha. Quenga, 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 porque eu choro. Quenga, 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 quenga sem vergonha. Sai com todo mundo, mas eu te adoro. Cadê o microfone, Ana Mazé? Quase que eu arrebentei a coluna agora. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. E você falou que hoje você tava sem pique. Ai, hoje eu tava sem pique. Imagino, imagino. Ah, mas a hora que você cantou aquela música triste, aí deu uma decadência danada em mim. Aí eu fui lá longe. Vamos fortificar? Vamos fortificar agora? Vamos agora com a Rutinha ali? Vamos com a Rutinha. Tomar um cafezinho? Vamos. Ah, primeiro vamos falar da Dalila. A Dalila? A Dalila fez essa roupa da Mazé, ó. Oh, que maravilha. Essa roupa da Mazé foi a Dalila que fez. Olha, que maravilha. Vocês querem que eu desfile? Ai, ai. A Dalila. A Dalila. Oh, tá mostrando. Daqui a pouco. Ali. Ai, meu Deus do céu. Vamos chamar o cafezinho e voltamos. Já! Já! Pra você descansar. Oi, pessoal. Aqui é Vanusa. Eu também estou no Jornal Sertanejo na TV. Beijo. Doutor Marcos, como é feito o atendimento na Ibra? O atendimento na Ibra é especificamente um trabalho ambulatorial. O senhor vai voltar a atender os pacientes da Ibra? É, não é voltar. Nós nunca deixamos de atender. É que o espaço físico em que estava sendo realizado esse trabalho na sede do jornal, houve uma reforma, além também de ressaltar que, nesse ano que passou, vários laboratórios multinacionais ajudaram a gente em amostras grátis, porque todo mundo sabe que no nosso país medicamento é uma coisa não barata. Quantos pacientes o senhor já atendeu pelo Jornal Sertanejo? Olha, foram vários os pacientes.
fica difícil a gente quantificar. Todos eles eram casos cirúrgicos que foram operados, tivemos, graças a Deus, um sucesso muito grande. E a Maria José, que é a responsável pelo jornal, sempre acolhendo todos os artistas, acolhendo esses pacientes. Nós sabemos até que o pós-operatório ela acompanha, leva para casa dela ou para a sede do jornal e depois nos traz aqui para que a gente possa estar fazendo todo o acompanhamento. Alô, amigos, aqui é o Ataíde. E aqui é o Alexandre. Nós também estamos aqui no Jornal Sertanejo. Jornal Sertanejo na TV. É isso aí, juntinho com Maria José. Valeu? Porta aberta, tenho emblema de uma cruz. Essa porta não se fecha, contra ela não há queixa, são os braços de Jesus.